E se você encontrou esse vídeo é porque você quer começar a vender na Amazon Ou talvez você já venda, já vende alguma experiência no passado e quer aprender mais Então eu vou te apresentar o treinamento Amazon Expert O treinamento do zero ao nível avançado em Amazon Antes de tudo eu quero deixar bem claro que se você estiver em qualquer lugar do mundo Você pode sim vender nos Estados Unidos e lucrar em dólar Sim, exatamente isso que eu falei Você pode lucrar em dólar vendendo de qualquer lugar do mundo Utilizando apenas o seu computador ou celular E não é papo de internet igual todo mundo fala Não, nesse treinamento você vai ter 100% passo a passo. Coisas que muitas pessoas ensinam por aí e não passam a verdade sobre Amazon, não ensinam realmente como funciona. Mas agora pode ficar tranquilo que eu vou te passar tudo nesse treinamento, tá? Mas primeiro vamos fazer um review para você ver todos os pontos sobre o treinamento e eu vou te mostrar módulo por módulo falando aula por aula, tá? Mas antes de tudo, já quero te adiantar que são mais de 12 horas de aula e eu sempre adiciono novos conteúdos lá na plataforma. Somos mais de 70 alunos espalhados pelo mundo todo e com fé em Deus logo logo seremos muito mais, tá? O objetivo o desse treinamento é te ajudar realmente sair do zero e começar a ter resultado com vendas pela internet. São mais de 105 aulas gravadas, completamente prontas para você já começar a estudar e começar a colocar em prática sobre vendas. O nosso suporte é completamente pelo WhatsApp, geralmente comigo ou com algum dos meus viés e o tempo de resposta é dentro de 24 horas. Você também vai ter acesso ao nosso Close Friends do Instagram, onde eu vou mostrar para vocês algumas atualizações quando eu mudar alguma coisa na Amazon, ou até mesmo um dia que eu encontrar um produto ou outro para falar sobre IP, para falar sobre algumas coisas muito interessantes e relevantes. Eu vou postar lá para que vocês tenham em primeira mão. Mas sem enrolação, olha aqui para cima que eu vou te mostrar todo o treinamento. Bom, aqui fala um pouquinho sobre o treinamento e realmente você vai começar a vender enquanto você dorme. A sua loja vai estar girando 24 horas por dia e você vai estar fazendo as suas vendas. Um pouco mais abaixo que tem o um botão de comprar agora, mas eu vou rolar um pouco mais para baixo. Aqui que um pouco da minha experiência em relação a Amazon sobre o treinamento, e aqui eu quero mostrar para vocês sobre os módulos: tá, o módulo de boas-vindas, informações básicas, configurações e fundamentos, tutoriais de Amazon, é, software e configurações, estratégias de análise manual, onde eu mostro a base da estratégia de análise aqui sobre Trade Corporate Trade, busca e análise de produtos. Informed Repricer para poder girar a sua loja sozinha, já mudando seus preços e buscar a melhor oferta para você conseguir fazer mais vendas. A importância de você ter um VA também, para você já começar a contratar os seus ajudantes, né? os seus VAs, as pessoas que vão te ajudar nesse processo. E é justamente por isso que eu digo que o treinamento é do zero ao nível avançado. Se você não sabe nada sobre a Amazon, você vai começar do básico e vai chegar até o nível avançado, o nível no qual você já começa a escalar a sua empresa. E aqui 11 conteúdos adicionais e atualizações frequentes. Aqui é onde eu coloco as nossas lives, eu coloco informações atualizadas. Se muda alguma coisa dentro da Amazon, também eu coloco aqui em primeira mão. Aqui nós temos nossos bônus, dropshipping na Amazon, vendendo no Brasil, para você também que tem interesse em vender no Marketplace Brasileiro. E lembrando que você pode vender também em outros marketplaces se você quiser. Temos alunos que vendem também na Inglaterra. E aqui o um módulo Fazendo Grana Sem Grana. Esse módulo já ajudou muita gente. Muitas pessoas dizem que só o treinamento, só esse módulo aqui, já vale o treinamento completo. Mas aqui vamos dar uma olhada melhor nas aulas aqui, dentro da parte de boas-vindas, você vai ter essas aulas, onde eu digo sobre Close Friends Instagram e também. Também sobre o nosso grupo fechado do WhatsApp, tá? Aqui abaixo a gente tem nossas informações básicas, tem todo o passo a passo explicando como que funciona os fundamentos da Amazon no terceiro módulo. Nós temos aqui as configurações básicas que você vai fazer e o passo a passo, sobre tudo, no próximo, você vai ter a parte de equipamentos, toda a configuração, prep center se você for precisar. Tem tudo completinho aqui, todo o direcionamento que você precisa em relação a tudo, tá? E aqui a gente fala também sobre IPs, que é uma coisa muito importante para você não ter problemas com a sua loja, tá? Para você não ter problema e acabar se prejudicando. Um pouco mais abaixo a gente fala sobre os softwares, as configurações e como você pode utilizá-lo. E também aqui tem muitos cupons de desconto, tá? Tem ferramentas que você pode utilizar até 30 dias gratuitos. Então eu já estou passando todo o direcionamento para vocês começarem aqui e toda a base que vocês vão precisar. No próximo módulo a gente tem a estratégia de análise, aqui onde você vai aprender toda a base da análise, várias formas que você pode analisar. Então pode ver que tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. 7 8 9 10 estratégias, 10 formas de você poder buscar produtos para poder vender, tá? 10 tipos de estratégia. Mais abaixo a gente tem o Tactical completo com toda a base sobre o tático aqui. Então você vai ter desde o início do básico e você vai aprender tudo sobre o tático, como que você configura, como que você roda pesquisa, como que você analisa, várias formas de você buscar, de fazer pesquisa, tá bem completo. No próximo aqui você vai ter busca e análise de produtos, tá? Aqui eu ensino para você sem ferramentas, gratuitamente e aqui com as ferramentas pagas. E aqui você vai ter todo módulo de análise como eu faço na prática, mostrando para vocês como que funciona, para vocês encontrarem bons produtos. Um pouco mais abaixo, sobre o informe para poder girar a sua loja sozinha em relação a preço, enquanto você dorme, vai estar tá mudando o preço, vai estar tá encontrando a melhor oferta, a melhor oportunidade para você poder vender mais. Mais abaixo aqui também, falando sobre os viés como que você Contrata um VA, por que ter um VA e o que é um VA, né? Você vai aprender tudo aqui, todo o direcionamento, e assim você consegue escalar a sua loja e ter mais ajuda, né? Para você focar em pontos mais importantes. E aqui, como eu disse, atualizações recentes. Por enquanto, nós temos aqui a live com os alunos, que foi semana passada, e logo, logo, teremos mais conteúdos. E aí você pode fechar essa janela e você vai descer um pouco mais e você vai ver que a nossa nota é 5.0 na Hotmart, tá? O nosso treinamento é completamente satisfatório e aqui você vai ter avaliações dos alunos também falando sobre. Pode ver aqui, essas mesmas avaliações estão aqui na página oficial da Hotmart, você pode olhar lá. E se você quiser, também tem depoimento de alguns alunos aqui. Aí basta você vir, clicar em comprar agora. Você pode parcelar em até 12 vezes de R$ 79,54. E como eu disse, você também tem 7 dias de garantia. Você terá 7 dias de garantia e receberá seu reembolso completo se solicitado. Tenho certeza que você não vai precisar disso. Mas basta clicar no botão, ele vai te redirecionar para a página da Hotmart para você poder efetuar o pagamento do treinamento e aí é só você cair para dentro. Se por um acaso tiver aqui mostrando em dólar para você e você estiver no Brasil ou em outro país, basta você escolher o seu país aqui e ele vai mudar para você para a opção que você quiser. Basta inserir seus dados e clicar em comprar Espero que você tenha gostado E que eu te encontre lá dentro das aulas O meu objetivo aqui, como eu disse desde o início do vídeo É ajudar você a começar do zero E começar a vender pela internet Sem balela, sem papo furado, direto e reto Você pode ver também o review dos nossos alunos Você pode ver os vídeos deles falando Sobre experiência com treinamento E aqui a gente trabalha com seriedade tá A gente não tá aqui para enganar ninguém E estamos aqui para mostrar a real Então sem compromisso, clica aqui no link da descrição Dá uma olhada no treinamento Vê módulo por módulo e se for para você Cai para dentro e comece a estudar. Você tem 7 dias para cancelar também, se caso você não gostar. Eu acho muito difícil, até hoje não tivemos nenhum cancelamento, mas se você por um acaso precisar, saiba que tem essa opção. A plataforma é completamente confiável, você pode comprar por lá, você não vai ter problema nenhum e qualquer coisa, só dá um toque no nosso suporte. Mais uma vez, muito obrigado por assistir meus vídeos e nos vemos no próximo vídeo. Valeu.